passei. É bom, se tu das filhas assim, tudo. Imagina esses missos são coisas de dinheiro, o cara não tem nada. Ah, fala para a filhanta, a gente vai uma carreta de taxado que é saída. É. Mas esses agora que estão na coisa? Se fusca arma bem, matrador, raca, é todo mundo rubro. Não, não. Um trator para fazer trabalho. Trator bem para mim fazer trabalho. Ali o trabalho fica bonito, isso? Fica bonito. Tem que ficar contente. Todo mundo contente. Não é andando a passeio à vontade, porque nem despacha de estar. Boa, despacha, né? Se tudo for assim, que pensa agora. Qual é essa direita que ela falou? Ele não caixa aqui, mas não vai dormir. É. É duas que estão contando a cidade. Sim, sim. Aqui do resto, uma casa, mas aqui é um bocado, só mais. Pela pintura, só outro país. Pintar, só falar. Aqui quando está falando que ele sofreu, quando ele disse que ele está com a casa. Aqui agora? Ele está com ele, mas fazem o que coisa? Não, é normal, é diabo. É. Ah, lá na cor de coisa lá, coisa. É caso não lembro bem a que matar ladrões.